É só bater tudo e faça mais de 4 litros de sorvete cremoso em casa, muito mais gostoso do que da sorveteria. Vai render sorvete aí para a família toda comer à vontade. Você vai amar essa dica aqui. Aí na travessa da sua batedeira, coloca uma garrafinha de leite de coco de qualidade, tá? Uma latinha de leite condensado. Acrescenta também o creme de leite. São duas caixinhas de creme de leite. E uma colher de sopa de emulsificante para sorvete. Esse daqui, gente, é muito facinho de achar e, ó, rende demais, além de ser bem baratinho. Aqui é cerca aí de R$ 9 um potinho desse, você faz nem sei quantas vezes, ele rende muito. Agora a gente leva isso daqui para bater e olha como que ele já fica bem altão, super leve e cremoso. Se você quiser, pode adicionar todos esses ingredientes gelado e ele vai render e crescer ainda mais, tá? Agora eu acrescento meu coco ralado. Aqui eu gosto do coco ralado assim, olha, em flocos grandes. A quantidade e o tipo de coco que você vai usar é opcional, tá? Aqui eu tenho uma travessa, essa travessa minha aqui é bem grandona. Coloquei uma quantidade aqui desse creminho por baixo e agora para deixar isso aqui ainda mais gostoso, eu vou colocar assim, olha, pequenas porções de doce de leite. Vou fazer isso daqui com toda essa parte de baixo. Esse doce de leite eu já tinha ele aqui na minha geladeira, então resolvi colocar para ficar ainda mais gostoso, mas também é opcional, tá? Coloquei mais uma camadinha e fui fazendo assim, olha, intercalando até terminar aqui toda a nossa travessa. Para decorar, eu peguei uma colherzinha desse creme de coco, coloquei aqui dentro do meu potinho de doce de leite, misturei os dois só para dar essa cor assim bem bonitinha e agora eu vou por cima jogando de forma aleatória para ele ficar assim, olha, bem bonitinho. Com um palito de dente, eu vou só fazendo algumas ondinhas e ele já fica com uma decoração aí super legal. Agora eu vou terminar aqui com um pouquinho de coco ralado nas laterais e fala sério, é ou não é uma super sobremesa gelada aí pro seu domingão? Leva no freezer, de preferência de um dia para o outro, mas se você quiser aí cerca de 6, 5 horinhas já é suficiente, tá? E olha como que ele fica bem cremoso, não fica doce demais e vai ser um sucesso. Faz aí e depois você me conta, tá? Um beijo, família! Ó, a gente sonha, mas é Deus quem realiza. Tchau!